vídeo dos 7 vídeos da semana de desafios no canal. E no último Quero Cara a Cara, a gente pediu 5 mil likes pra gente fazer a semana inteira de desafios. E, gente, a gente ficou horrorizada, a gente ficou assustada, porque no mesmo dia que a gente postou, já deu 5 mil likes. Deu 8 mil likes. Então, se vocês gostarem do vídeo, dá um like pra gente saber se tem que continuar, se tá gostando. Se não gostar, dá um não gostei, tá bom? Simples assim, tá? E, gente, ficou muito feliz mesmo. Então, muito obrigada. Um beijão pra vocês que comentaram, que curtiram, compartilharam, que assistem a gente, tá bom? Um beijo bem grande pra vocês. Então, como vocês gostaram muito do Torta na Cara, do desafio de antes, de 5 mil. Então, agora eu vou mais um desafio pra vocês. Se todos os 7 vídeos do canal conseguirem 10 mil likes, a gente vai postar 2 vídeos extras, um dia de gravação de todos os desafios, vai ser em um vídeo só, todos os dias de gravação, imagina as prosas, né, gente? E o outro tá na cara com a nossa mãe, já que vocês estão pedindo tanto, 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 então vai ser, então chegar a 10 mil likes, vão ter. E se todos os vídeos, todos os 7 tiverem 10 mil likes, vai ter mais uma semana de vídeos extras. Vídeos extras não, né? Vídeos de desafios. Mais uma semana inteirinha. Só que não vão ser desafios inéditos. Vão ser desafios que já tem no YouTube, vocês estão pedindo demais. Então, além dos 2 vídeos que a gente vai fazer se tiver 10 mil likes em todos os vídeos de desafios, além de fazer a torta na cara com a nossa mãe e os erros de gravações. E além disso, então, a gente também vai fazer uma semana de desafios. Só que dessa vez que vocês tanto pedem que a gente não fez no canal ainda. E aí a gente escolhe uma data depois pra postar os desafios. Se tiver 10 mil likes em todos, não dá um gostei! Compartilha, gente! Compartilha! Tá, então vamos começar o desafio antes que enrole demais e eu não dê pra gravar tudo. Mas... então o desafio, o primeiro desafio inédito vai ser quem veste mais em 60 segundos? Sim, você não entendeu? Não entendeu? Que é isso, senhor? Então eu vou te mostrar o que é isso. Olha pro chão. Tá vendo isso aqui? Vai ser 1 minuto e em 1 minuto a gente vai ter que ir vestindo por cima um tanto de roupa, E quem conseguir vestir mais roupa em 1 minuto vai ganhar esse desafio. Então vamos começar, peraí. 1, 2, 3 e já! Ai, gente, eu morro de rir desse jeito. Deixa eu mostrar meu look. Levanta. Ai, gatinha. Como você ajuda ela aí? Ora, a torta fecha, Mariana. Que isso, Mariana? Não, eu coloquei esse, gente. Um, dois. Não, não valeu, não. Não, não vai pôr, não. Eu tinha colocado esse. Esse aqui tava no braço só. E eu falei, vai cair. É, então num braço só pode. Você vai ver na hora que você tá. Então vamos contar então, gente. Vai, uma de cada vez. Você tirou 2 peças aí, Mariana? Não, 2, ó. 2. Vamos contar do Mariana e depois do Natan. Então 2 peças. 2. 3. 3.
3, 4, 5, 6. O que é isso aí, gente? 7, 8. Acabou. 8. Então vamos ver a Natânia agora. Eu abri um braço só, aí eu caí. 1, 2, 3, 4. 5, 6. Nossa, por duas. Tá se inscrever no desafio do canal? Sim. Nossa, onde que ela surgiu? E, gente, agora eu vou deixar um pedacinho do vídeo de amanhã pra vocês verem. Desafio de amanhã, tá? Pra vocês ficarem curiosos. E dá 10 mil likes aí. Se não tiver 10 mil likes, não tem vídeo. Só tem daqui da... Não vai ter. Torta na cara com a Mamis. Não vai ter. Erros de gravações. E depois, se não der nisso, não vai ter mais uma semana de desafios do YouTube. Então, gente, por que a gente tá pedindo 10 mil likes? Por quê? Primeiro que ajuda muito na divulgação do canal, ajuda a gente. E segundo, a gente saber se vocês estão gostando realmente dos vídeos. E se você estiver gostando, dá like, tá, gente? Pra gente saber se tem que continuar, se tá... Se vocês estão gostando de ver os vídeos. Se você não gostar, dá um gostei, a gente não liga, tá bom? É, as críticas são bem-vindas, acho que a gente consegue... Nossa. Então tá, meu novo corte de cabelo. Brincadeira, gente. Acabei de comprar biscoito. É bolacha, não biscoito. Meu filho, comprei com meu dinheiro. Estou usando de torta. Tá legal, já chega. Desonra, desonra pra toda a sua família. Pode anotar aí. Desonra pra tu, desonra pra tua vaca. Pobreza pega. Pega, pega com sarna. Por que você não pega essas suas piadinhas dos anos 80, sobe até o último andar do Empire State, bate nesse peito de macaco velho e, tipo assim, se joga, tá? Eu não acredito no que eu fiz! Eu não acredito no que eu fiz! Eu não acredito no que eu fiz! Tua mãe sabe mais. Esse som é irritante? Muito.